Já Chegando, né, pastor Alexandre? Estamos chegando já na, nos finalmente da, da proposta de se estudar os Escritos de João, que começou com os Evangelhos, com o Evangelho de João, digo, com as Epístolas e agora, por fim, o Apocalipse. Estamos entrando aqui no Apocalipse, já nos finalmente, no capítulo 18, e o pastor Alexandre está comentando algo sobre a grande Babilônia, não é verdade? Não é isso mesmo? É um pouco complicado você né, entrar assim, de paraquedas na coisa. Porque você chega e mas amém. A grande Babilônia, aqui Apocalipse capítulo 18, vamos ler o texto e então vamos estar refletindo nesse sobre este tema. Apocalipse 18, versículo 1. Depois destas coisas, vi descer do céu outro anjo, que tinha grande autoridade, e a terra se iluminou com a sua glória. Então exclamou com potente voz dizendo: caiu, caiu a grande Babilônia e se tornou moradas de demônios, Covil de toda espécie de espírito imundo e esconderijo de todo gênero de ave imunda e detestável, pois todas as nações têm bebido do vinho do furor da sua prostituição. Como ela, com ela se prostituíram os reis da terra, também os mercadores da terra se enriqueceram à custa da sua luxúria. Ouvi outra voz do céu dizendo: Retirai-vos dela, povo meu, para não serdes cúmplices dos seus pecados e para não participardes dos seus flagelos. Amém? Veja só, ao falar da grande Babilônia, nós precisamos é, ter bem firmado nosso coração. O conceito e a ideia de, de, dessa questão Grande de Babilônia. O pastor Alexandre tem abordado com vocês e os, os outros pastores é, sobre a, a, as manifestações da Grande Babilônia no, em cada tempo, em cada época, em cada lugar, e manifestações diversas se manifestando através da autossuficiência, da autoexaltação, através da rebelião contra Deus... Através da oposição a Deus e à sua vontade. Também a Grande Babilônia se manifesta no capitalismo, na subsistência humana, na questão religiosa e política. Agora, vamos ver. Refletindo na questão Grande Babilônia, como poderíamos definir a Grande Babilônia? Os mãos podem me ajudar? Uma definição da Grande Babilônia. Alguém pode falar algo nesse sentido? definir a Grande Babilônia. E eu estou lançando um desafio porque como definir a Grande Babilônia? É é um caixa -bombom. bombom? Aí negócio você apertou. Mas tá valendo, caixa bombom, tá valendo. Vou animar vocês, vou. E aí? Defina a Grande Babilônia. É, você falou algo que está dentro do assunto, tem tudo a ver com o assunto, né? Mas, essa resposta, ela poderia ser um pouco mais abrangente, né? E aí? Bem grande, né? Tem que ser uma Babilônia bem grande, afinal de contas é a grande Babilônia, não é uma Babilônia média, né? Ela começou como Babel, lá em Gênesis 11, aí no, no Antigo Testamento passou por Babilônia, ó, cresceu um pouco, né? De Babel para Babilônia cresceu. E agora é a grande Babilônia. Queridos, levando em conta, vou compartilhar com os irmãos, e irmãos vão entendendo, levando em conta que nós não vivemos mais na, na época de sombras e figuras de tipos, em que a, o culto a Deus, o serviço a Deus e as liturgias no que diz respeito ao serviço a Deus, ela acontecia por meio de momentos específicos, de coisas, de lugares, de datas e objetos. Que então né, propiciava esse culto a Deus. Amém? Todo o Antigo Testamento, o relacionamento com Deus, o serviço a Deus, era realizado por meio das, por meio das coisas. Só que agora nós não vivemos mais na época das sombras e figuras, em que você dá nome para essa cadeira e nome para aquela outra, e essa aqui é boa, essa aqui é ruim, já não estamos mais nesse, nesse momento. Estamos no momento da realidade das coisas, não mais das sombras e figuras. O próprio Jesus declarou para a mulher samaritana, não é verdade? Vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Aqui está estabelecido um princípio, né? É um novo momento, é uma nova experiência, um novo tempo e um novo princípio de serviço a Deus. Serve-se a Deus nessa época, na época da graça. Por meio da realidade de se estar em espírito, tendo Cristo como objeto absoluto da nossa adoração. Tem esse termo objeto no bom sentido. Amém? Ele é, o, ele é o alvo, é o objetivo, é a razão de todas as coisas. E o lugar desse relacionamento com Cristo é o nosso espírito. Então, estamos no momento das coisas espirituais e reais. E não mais no, na, naquele, naquele momento em que as pessoas falavam, é aqui ou ali que se deve adorar, como a própria mulher samaritana perguntou para Jesus se o lugar certo de adoração seria no templo de Salomão, lá em, em Jerusalém, ou em Jeresim, lá no templo do, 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 dos samaritanos. É aqui ou ali, o Jesus falou, nem aqui e nem ali. Esquece os templos, as coisas físicas, esquece os objetos e passa a adorar em realidade, em espírito. Amém? Agora, a Babilônia, a grande Babilônia, e o pastor Alexandre deve ter comentado com vocês, que to toca na questão religiosa do catolicismo romano, mas, e o próprio texto diz: retirai-vos dela, povo meu, para não serem cúmplices dos, peca dos seus pecados. Mas, se formos é, limitar o nosso entendimento e a nossa visão para o catolicismo romano, então eu teria uma, uma ideia. Basta sair de lá das quatro paredes em que o sistema católico funciona e está tudo certo. O que vocês já acham disso? Basta sair de lá, sai das quatro paredes e está tudo certo. É isso aí? Resolve-se o problema saindo das quatro paredes? Então nós temos que entender a Grande Babilônia. É, tanto física, material, que se materializa na política, que se, é, que se revela na política, se manifesta na religião, se manifesta é, na, no comércio, no capitalismo, como também algo espiritual, e, sobretudo, espiritual. Então, essa grande Babilônia, nós precisamos ver ela de maneira mais abrangente para que você hoje, como servo de Deus, eu como servo de Deus, todos nós, possamos entender. A Grande Babilônia espiritualmente falando, para que então buscarmos o mecanismo, os meios para nos retirarmos dela. Não basta sair daqui e ir para ali. Não basta pegar nisso e não pegar naquilo. Não basta tocar nisso e não tocar naquilo outro. Não. Temos que ter algo real em nosso coração, um entendimento apurado, claro, sobre o que é a Grande Babilônia. E os irmãos já ouviram, pastor Alexandre e os demais pastores aqui pregando: que esse sistema diz respeito a um espírito, a uma força. Há uma força espiritual que atua no mundo. E aqui está o ponto né, da questão. A grande Babilônia é um sistema, é uma força espiritual do mal que atua constantemente na vida humana. Não foi o que Jesus falou ali, quando Jesus orava ali ao Pai, em João capítulo 17? Então ele dizia na sua oração: Pai, eu não te peço que tu os tire do mundo, mas que tu os livre do mal. Então há um mal no mundo, há uma força espiritual atuante, e o próprio Paulo também, né? Disse ali em Efésios capítulo 2, versículo 1 em diante Quando ele fala sobre o novo nascimento A vida que foi dada a todo aquele que creu Ele diz Ele vos deu vida estando vós mortos nos vossos delitos e pecados né, Nos quais andavas outrora segundo o curso deste mundo Segundo o príncipe da potestade do ar Do Espírito que agora atua nos filhos da desobediência. Então você vê como que Paulo eleva a questão para algo místico, espiritual. Então devemos ter cuidado com isso. Porque é uma questão de força espiritual, é uma questão de um espírito que atua. Então temos o príncipe da potestade do ar, temos o curso do mundo e temos um espírito atuante. Pense nisso. O príncipe. Satanás, o curso do mundo, que é a base aonde ele vai atuar, o ambiente, o curso do mundo, o curso da vida, a vida humana, esta vida humana, e agora um espírito que atua. Aí ele diz: nos filhos da desobediência. Mas será que só atua nos filhos da desobediência? Ou seja, naqueles que não creram? Ou será que o espírito da grande Babilônia? essa força, esse espírito atuante. Ele atua também nos filhos de Deus. É só dar uma lidinha ali em Efésios capítulo 4 que Paulo fala essa questão. Daqueles que vivem como os gentios, alheios à vida de Deus, segundo a dureza do seu coração, a incredulidade. Então, todas as vezes que um filho de Deus, ele vive conforme o seu coração, conforme o curso da vida, conforme os seus pensamentos, conforme a sua vontade, ele está alienado à vida de Deus. E ele está totalmente influenciado, tocado e, e conduzido. Abre aspas e fecha aspas. Pelo Espírito da Grande Babilônia. Os mãos estão entendendo, queridos? Agora, para entender isso aqui, temos que voltar um pouco lá atrás. Eu não quero contar toda a história que vocês não já conhecem. E pensar no sentimento ou no espírito luciferino. Porque o pecado luciferino. O sentimento luciferino é, a, é o começo de todas as coisas. É o momento em que Lúcifer, no seu estado ainda antes da queda, ele cultiva no, no seu coração um sentimento de oposição a Deus. E aqui está a palavra: oposição a Deus. É um sentimento de autoexaltação, de rebelião, de rejeição de governo. Ora, o que ele diz ali, o que está escrito a respeito dele ali em Isaías capítulo 14, a partir do versículo 11 e 12. Tu dizias no teu coração, então ele não dizia com os lábios, dizia no coração, um sentimento. Mas o que ele dizia no coração? Subirei acima das estrelas de Deus, na extremidade do norte exaltarei o meu trono e serei semelhante ao Altíssimo, várias coisas estão aqui dentro desse discurso, primeiro, subirei, a auto sublimação, a auto exaltação, subirei, e no momento que ele fala, subirei, acima das estrelas de Deus, e na extremidade do nosso, exaltarei o meu trono, ou seja, eu não quero estar debaixo de governo, eu não quero estar debaixo do governo do Altíssimo, eu não quero autoridade sobre a minha vida, eu quero a minha autoridade, o meu governo, o meu trono. Rejeição de governo. E serei semelhante ao Altíssimo. Então, nós temos aqui o sentimento que começou todo o mal cósmico, todo o mal do universo, começa no coração de luz, com esse sentimento de desprezo à pessoa de Deus, desprezo à autoridade de Deus e a sua autoelevação, autoexaltação. Então, começamos a entender que o espírito da Grande Babilônia. É um espírito luciferino que foi transferido do seu coração para a terra, sobretudo para o coração dos homens. Por ocasião da queda, ao comer daquele fruto, né, daquela, daquela árvore, que Deus disse que não devia ser comido, ali foi colocado dentro do homem um espírito, uma natureza. E não é a natureza divina. Nem a natureza humana, nem a natureza dos animais, mas é a natureza de Lúcifer, é o sentimento de Lúcifer, é o espírito de Lúcifer, é o pensamento de Lúcifer, é a vontade de Lúcifer. E a partir então, da queda do homem, o espírito da grande Babilônia foi colocado dentro do homem, por isso se revela na religião. Se revela no capitalismo, na subsistência humana, se revela na política, porque através desses mecanismos: religião, política, comércio, capitalismo, que o diabo, o arque inimigo de Deus, ele vai se opor a Deus. Veja como que o diabo ele jamais poderia, né? parar o plano de Deus, impedir a vontade de Deus, como diz Jó, ali no último capítulo, capítulo 42, nenhum dos teus planos, podem ser frustrados, então ele sabe disso, que ele não pode frustrar, os planos de Deus, e nem impedir que a vontade de Deus, seja cumprida plenamente, como será, mas uma coisa ele faz, ele é o arco inimigo de Deus, e ele vai usar, toda a sua sedução, Toda a sua astúcia para inviabilizar, para deixar o processo mais lento, para retardar a obra de Deus em nós. Ele é opositor. Ele é ante-deus. Ele é contra Deus. E ele é contra a igreja de Deus, porque, afinal de contas, a igreja de Deus faz parte do coração de Deus, faz parte da vontade de Deus. Então esse espírito de luz, esse desejo, esse sentimento, esse sentimento de oposição a Deus, de afronta a Deus, foi colocado dentro do homem, foi transferido para o homem. Jesus falou na oração do Pai Nosso, Mateus capítulo 6, logo no finalzinho, na segunda parte da oração, quando ele diz, né? perdoai os nossos pecados, como nós temos perdoado aqueles que nos têm ofendido e não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Por que devemos ter os nossos corações livrados do mal? Porque teu é o reino. Amém. Já que o reino é teu, eterno, altíssimo, Senhor dos céus e da terra, então livra-nos do mal. Que mal é esse? O mal que nasceu no coração de luz? A força atuante, o espírito atuante no mundo. Porque o problema não é o mundo. O problema não está na vida humana, como é falado ali em Efésios capítulo 2, né? o curso do mundo. O curso do mundo é o curso da vida: é a vida social, é a vida é, familiar, é a vida profissional, é a vida no entretenimento com a família. Enfim, a vida pessoal de cada um é um curso, é a vida humana. Só que a sutileza do inimigo é se, utiliza, é se utilizar desta força, como é dito também em Efésios capítulo 6 ali, depois leremos esse texto: que é a força ou forças espirituais da maldade. Então ele vai se utilizar dessa força. E esta força vai ser atuante nos corações, na mente, por meio da vida, por meio das coisas naturais da vida, para então se opor a Deus e à Sua vontade. Então a grande Babilônia, Babilônia, Babilônia é o quê? É o diabo atuando com as suas forças, com os seus exércitos, se valendo do pecado que ele mesmo colocou dentro do homem. É um reino, é um mal dentro do homem, para então agora inviabilizar o plano de Deus. Não travar totalmente, não impedir totalmente, porque isso aí ele não pode fazer, mas ele vai retardar, ele vai prejudicar, ele vai colocar obstáculos e ele vai se utilizar das coisas mais naturais da vida. Quer ver uma coisa bem natural? Jesus na tentação do deserto. Aqui nós temos um exemplo clássico do que é o diabo atuar nas coisas mais naturais e mais simples da vida humana. Jesus passou 40 dias e 40 noites no deserto da tentação, sendo tentado pelo diabo, como está escrito em Mateus 4 e Lucas 4. Mas vejam como que, quando o homem, o ser humano, Jesus, como homem, né? Ao passar 40 dias jejuando, ele teve fome. 40 dias sem comer. Só que o inimigo, ele não vem. A Bíblia diz: Jesus, depois de 40 dias, teve fome. E quando o texto é dito, teve fome, aí o, o próximo termo é, então se aproxima o tentador. Vocês já leram o texto? Então, quando é que o tentador se aproxima? No momento da fraqueza, da fragilidade. E não pensa que ele chegou para Jesus e deu uma, um arsenal. De granadas, de metralhadoras, para que Jesus, juntamente com seus discípulos, fosse até Roma e metralhasse todos os exércitos e, os, e matasse o César e suplantasse Roma. E estabelecesse o rei. Não. não. Ele não ofereceu para Jesus uma metralhadora. Nem tão pouco ofereceu para Jesus uma, uns 10, 15 quilos de cocaína para ele vender lá no meio do povo, lá e tal. Vamos tentar Jesus aqui nas drogas, A sabe? Ele não né, vende uma droguinha ali e aí ele cai em transgressão. Não. Porque seriam coisas absurdas e coisas, né? Mas em que que o diabo tenta Jesus? O que, que ele se utiliza? Ora, um homem com fome, ele precisa de quê? De comida. Sim ou não? E aí eu pergunto para vocês, quando ele diz: "Se tu és o filho de Deus, ou já que tu és o filho de Deus, então tu estás com fome. Olha as pedras aí, transforma-as em pães e come, mata a tua fome." E eu queria perguntar para os irmãos uma coisa. Se Jesus comesse pães ali... Se ele transformasse aquelas pedras em pães... E comesse e matasse a sua fome... Ele pecaria contra o Pai? Pense comigo... Ele é servo do Pai... Ele é homem... E já estava há 40 dias em comunhão com, profunda com Deus... Com o Pai... orando. E então se ele comesse o pão... Ele não pecaria contra o Pai? O que, que Jesus ensinou na oração do Pai Nosso? Logo na segunda parte... O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Então é listo e é justo que nós tenhamos o pão de cada dia. E Jesus já estava há 40 dias sem o pão de cada dia. Então veja como que o diabo, ele é sedutor, ele é o sedutor de todo mundo. E ele vem seduzindo o mundo e as pessoas e os seres humanos, a humanidade. Desde os primórdios, desde Adão e Eva. Adão e Eva foram as primeiras vítimas, né? Seduzido pela serpente. E hoje ele vai se utilizar da sedução, da sua sagacidade, e vai aplicar as forças espirituais do mal na humanidade, sobretudo na igreja de Jesus Cristo, porque o ponto é a igreja. E ele vai se utilizar das coisas mais simples. Do curso do mundo. Porque o príncipe da potestade do ar, ele atua, o espírito do príncipe da potestade do ar, atua nos filhos da obediência no curso do mundo. Efésios capítulo 2, versículo 1, 2 e 3. Só que Jesus, conhecendo o diabo, conhecendo a natureza humana, ele venceu o espírito da grande Babilônia, que é a subsistência o pão o alimento. E ele declarou: "Ó, oh, parafrasear aqui Jesus, a fala de Jesus, parafrasear. É verdade, o oh diabo, seu diabo. Verdade. Sou homem e estou aqui como homem e estou há 40 dias sem comer, estou com muita fome. E poderia até transformar essas pedras em pães e comer. Não seria uma afronta ao Pai?" Mas saiba de uma coisa, nem só de pão viverá o homem. No ponto. Nem só de pão. De pão nós vivemos e precisamos do pão, mas nem só do pão, porque tem coisas mais importantes do que o pão. A palavra ou toda a palavra que procede da boca de Deus. Porque o pão material é para o nosso físico, né? A nossa vida humana física. Alimentar o nosso corpo. Mas a palavra de Deus é o verdadeiro alimento do qual nós não podemos viver sem. É o pão espiritual toda a palavra que procede da boca de Deus. E então Jesus vence Satanás, vence a tentação, vence a força babilônica. Porque ele entendeu, ele entendia claramente. Que o diabo ele não vai seduzir você com qualquer coisa, ele vai sempre dar aquilo que você precisa, ele vai sempre oferecer aquilo que seja uma necessidade extrema, ainda que coisas justas, lícitas. Isso é muito sério. Quantas coisas justas, até justas, nós não temos praticados e experimentado, praticado e experimentado. Ao longo da nossa vida, e essas coisas de repente sejam um, um prato, uma oferta, e por meio da oferta do inimigo, nós temos a nossa vida cristã travada, nós temos nossa comunhão com Deus cortada, nós perdemos a nossa paz, ficamos tristes pelo can pelos cantos, sem força para orar, sem força para congregar, sem força para ler a Bíblia, sem força para ter comunhão. Às vezes está começando um culto aqui, não temos coragem nem de orar, orar no início da reunião. Irmãos, amém, de, vamos colocar em pé, vamos orar, vamos clamar a Deus. E aí começa meia dúzia orando ali, quatro, cinco orando, daqui a pouco está só o pregador, só o que está abrindo o culto, orando. E todos, muito sérios, né, muito, com muito temor a oração realizada, feita. É, ali, todo mundo muito sério. É porque não tem o que dizer, não tem o que falar, às vezes. Falar o quê? Orar o quê? O irmão está orando, amém. Glória a Deus, Deixa ele orar. Isso pode ser uma, uma evidência de que os nossos corações possam estar sobrecarregados com este mal. Coisa boa é lembra daquele momento, o início da fé ali, primeiro amor quando você orava de graça e você congregava que ele está em todas as reuniões e não abria mão das reuniões da igreja, e lia a bíblia e lia um versículo, não entendia nada mas chorava na presença de Deus, porque afinal de contas a simplicidade do amor ou do primeiro amor estava ali presente e bastava ouvir aquele cântico bem simples e você já se derramava na presença de Deus nós estamos falando da Grande Babilônia. Porque o, que, o que acontece é que nós às vezes atribuímos a Grande Babilônia para algo futuro e realmente é algo futuro de acordo com o texto lido, porque esse texto nos remete para um momento escatológico em que Jesus, por ocasião da sua segunda vinda, vai destruir cabalmente esse sistema babilônico, essa força consumada na pessoa do anticristo. Poder político e econômico. Mas temos que pensar na Grande Babilônia hoje. Hoje. Porque Babilônia vai cair. Está aqui o versículo do Apocalipse, capítulo 18, versículo 2. Que quando um anjo clamou com voz potente, dizendo: Caiu, caiu a Grande Babilônia. Então o sistema foi desmontado, foi desconfigurado, as forças foram anuladas. O diabo, sedutor de todo mundo, por essa ocasião será lançado no abismo por mil anos. E junto com ele, os seus exércitos de demônios, anjos caídos. E então se estabelecerá o reino milenar. Os mil anos, o reino do Messias, o reino de Cristo. Juntamente com os seus vencedores que reinarão sobre a terra, sobre as nações. Mas, ainda que o texto fale de um momento escatológico, temos que pensar hoje. Porque a grande Babilônia está aí. Quantos estão entendendo? Diga amém. amém. A grande Babilônia está aí. Esse espírito, esta força, atua hoje em todos os ambientes, em todos os segmentos da vida cristã ou da vida humana. E é muito sutil. A sutileza com que Satanás atua é uma coisa monstruosa. É uma coisa monstruosa. Abra sua Bíblia rapidamente em Efésios, capítulo 2. A epístola de Paulo aos Efésios é uma epístola que, que fala do supremo propósito de Deus quanto à filiação. Amém? Quanto à filiação. Onde podemos ver essa verdade? Logo no começo da epístola. Capítulo 1, versículo 3 diz, Bendito Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Então o versículo 3 fala de uma grande bênção que nos alcançou. Amém, queridos? E agora, a partir do versículo 4, ele vai falar que bênção é essa? É a bênção da filiação. Porque ele vai falar no versículo 4 sobre. O, o, o conheceu o predestinar na eternidade passada. Ele vai falar aqui no nos versículos 7 e 8 sobre o momento da remissão dos pecados. E ele vai falar agora no versículo 13 e 14 sobre o selo do Espírito Santo. Então, aqui o capítulo 1 fala dessa grande bênção que diz respeito ao Deus triuno: Pai, o Filho e o Espírito Santo, atuantes para o cumprimento do propósito quanto à filiação. É o Pai que predestina, que escolhe, o Filho que redime, que compra, e o Espírito Santo que regenera, que sela. E então, logo, ao falar dessas, dessa bênção espiritual que diz respeito ao novo nascimento e ao propósito de Deus da filiação, ele fala no versículo 16, do 15 em diante, que ele orava para que orava por nós, por todos os crentes. Para que os olhos do coração fossem abertos nesse sentido. Para que o nosso coração fosse capaz de sentir, de ver e de ouvir a palavra que traduz a verdade de Deus, que fala do supremo propósito de Deus quanto à filiação. Olha o que ele está dizendo aqui no versículo 15. Olha para a sua Bíblia. Por isso também eu, tendo ouvido a fé que há entre vós no Senhor Jesus. E o amor para com todos os santos, não cesso de dar graças por vós, fazendo menção de vós nas minhas orações, para quê? Então, Paulo orava para que versículo 17 o Deus do nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai da glória, vos conceda espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento dele. Iluminados os olhos do vosso coração, para saber diz, qual, a, qual é a esperança do seu chamamento, qual a riqueza da glória da sua herança nos santos, e qual a suprema grandeza do seu poder para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder, o qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e fazendo-o sentar. À sua direita nos lugares celestiais, acima de todo o principado, e de potestade, e poder e domínio, e de todo o nome que se possa referir, não somente no presente século, mas também no vindouro. E pôs todas as coisas debaixo dos seus pés, para ser o cabeça sobre todas as coisas, e para ser o cabeça, digo, sobre todas as coisas, o deu a igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele. Que a tudo enche em todas as coisas. Então a preocupação de Paulo é que os crentes, os irmãos, os servos de Deus os, tivessem os olhos do coração abertos para entender o propósito de Deus, para entender a causa de Deus. E para não ser tocado pelo Espírito deste mundo o Espírito deste século. Olha só, quando ele diz que ele pôs todas as coisas debaixo dos seus pés, no versículo 22. E para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que tudo enche em todas as coisas. Ele fala que a igreja recebeu um poder, o poder foi dado à igreja, para que a igreja, juntamente com Cristo, o Cristo assentado nos lugares celestiais de versículo 20. Olha só. O Cristo ressuscitado dentre os mortos, assentado à direita de Deus nos lugares celestiais. Cristo está sim ou não assentado à dessa da majestade do Pai nos lugares celestiais? Está ou não? Sim, sim ou não, pessoal? Sim. Acima de todo o que principado, potestade, poder e domínio e todo o nome que se possa referir, não somente naquele século que foi escrito, como também nos séculos vindouros. Então há principados, potestades, poderes, forças espirituais do mal? Que estão totalmente influenciando este mundo, esse sistema que nós vivemos aqui. Ó. E que Cristo ressuscitado está sentado à direita do Pai nos lugares celestiais. Agora, olha só aonde nós estamos. Capítulo 2, versículo 4 em diante. Mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, estando nós mortos em nossos delitos e pecados, nos deu vida juntamente com Cristo. Pela graça sois salvos. E juntamente com Ele, com Cristo, nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Então Jesus está sentado aonde? Nos lugares celestiais, a destra do Pai. E nós estamos aonde? Qual a nossa posição? Em Cristo. Entronizado nos lugares celestiais. Acima de todo o que? Todo o poder. De todo domínio, de todo principado e potestade e forças espirituais, acima de tudo aquilo que possa ser o grande mal desse sistema em, no qual nós vivemos. Então entenda isso. Nós fomos colocados no lugares celestiais, estamos em Cristo Jesus, essa é a nossa posição, e nos foi dado o poder. Amém? Quantos creem, diga amém. Nos foi dado um poder o poder que vence. É o poder da vida de ressurreição de Cristo, que vence o mundo, o pecado, que vence a maldade, que vence a religiosidade, a hipocrisia da religião, que vence o capitalismo, o consumismo, a ansiedade pela vida, que vence os nossos próprios sentimentos e pensamentos que, muitas vezes, se opõem a Deus e à sua vontade. Então, vai vendo isso. E agora no capítulo 4, ele nos faz um apelo. Olha o capítulo 4, versículo 1. Rogo-vos, pois, ou, por isso, queridos, eu rogo a vocês, Paulo está falando. Eu, prisioneiro no Senhor, que andeis de modo digno da vocação a que fosse chamado. Quantos é que foram chamados por Deus? Diga amém. amém. Os chamados. Deus nos chamou. E ele não nos chamou para fazermos parte de uma igreja, de uma igrejinha, de um grupo de pessoas, de um, um grupo social, de um apanhado de gente, e amigos, não. Ele nos chamou por causa de uma grande, uma grande causa, e essa causa é a causa dele. Como está ali em Romanos capítulo 8, né? versículo do 28 em diante. Fomos chamados segundo o seu propósito. E hoje estamos no processo desta filiação. Estamos no processo de aperfeiçoamento. A filiação que está contida no capítulo 1 de Efésios, hoje está sendo desenvolvida em nós. Por meio do Espírito Santo, por meio da vida, tendo a palavra, tendo a verdade de Deus como fonte de ignição. O que é uma fonte de ignição? É aquela que dela parte toda todo fogo, né? Toda chama, todo incêndio passa da fonte de ignição. E a palavra é como uma fonte de ignição que vai agora cultivar os nossos corações, libertar a nossa mente, trazer entendimento, conhecimento da causa de Deus e uma vez tendo o conhecimento da causa de Deus, possamos nos colocar do lado de Deus. Porque ou estaremos do lado de Deus ou estaremos do outro lado. Ou seremos influenciados pelo poder que nos foi dado, ou seremos influenciados pelo poder da grande Babilônia. Amém, queridos. Está aqui, ó, um rogo. Devemos andar de modo digno do Senhor ou de modo digno da vocação a que fomos chamados. Esse chamamento tem uma dignidade E essa dignidade respeita a nobreza de Deus, a nobreza de Cristo e a sua obra. E não pode ser menos que isso. E será que nós estamos andando à altura desse chamamento, dessa dignidade que é Cristo, a sua obra, o seu serviço, o seu senhorio, a sua soberania? Temos que pensar nisso. Porque o que acontece é que a nossa vida humana, ela está, nós estamos cercados nesta vida humana de muitas coisas e de muitas situações, circunstâncias, experiências. E que todas essas experiências, circunstâncias da vida, fazem parte normalmente ou naturalmente de uma vida humana. Porque Deus nos colocou no mundo e o próprio Jesus declarou, como eu citei aqui no texto anterior: Não te peço que tu os tire do mundo, mas que tu os livre do mal. Então a questão não é sair do mundo, a questão é ser livrados do mal que está no mundo. Essa força, esse domínio, esta influência das trevas. E quando nós chegamos aqui no Efésios capítulo 6, depois de ele falar do propósito da filiação, da bênção que nos alcançou, e ele diz no capítulo 2, que quando que essa vida foi dada, quando estávamos mortos. E no capítulo 2 e 3, o mistério é revelado, o mistério de que esta vida alcançou não somente os judeus, mas também os gentios. E que todos nós somos co-participantes da bênção. E este, esta união de judeus e gentios forma o corpo de Cristo, a igreja. E é pela igreja que a multiforme sabedoria de Deus vai ser revelada, por fim. E que devemos agora entender isso, e Paulo orava para que entendêssemos essas coisas, mas não de maneira teórica ou filosófica, entendêssemos de maneira real no espírito, no coração. É uma questão de a luz brilhar dentro de nós, dissipar as trevas, ofuscar todo tipo de embaraço, de escama, de véus colocado diante dos olhos do coração, para que pudéssemos ver nitidamente o Senhor e a Sua vontade e sermos atraídos por isso. Então ele fala esse apelo a que, vivemos, a que vivêssemos de modo digno do Senhor. Ou da, da vocação a que fomos chamados. E aqui no final da Epístola aos Efésios, capítulo 10. Ele diz, acompanhe na sua Bíblia. Efésios, capítulo 6, versículo 10. Quanto ao mais... Falou muitas coisas, né? Quanto ao mais sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Revestivos de toda a armadura de Deus... Para poder desficar firmes contra as ciladas do diabo. Então, o poder da grande Babilônia são ciladas, são forças, são influências na mente e no coração. Versículo 12. Porque a nossa luta, queridos, nós estamos numa grande luta espiritual. É uma luta espiritual. Não é uma brincadeira, não. Uma vez inseridos no propósito de Deus, uma vez colocados dentro desta, desse ambiente, dessa esfera de vida cristã, uma vez feitos filhos de Deus e colocados juntos em um ambiente de comunhão, tendo a palavra pregada, a palavra sendo anunciada, e o conhecimento chegando ao nosso coração não podemos subestimar as forças do mal e precisamos entender que a vitória do vencedor o prêmio do arrebatamento o prêmio de se reinar com Cristo os mil anos esses galardões essas glórias dependem do hoje ninguém será um vencedor lá lógico lá você vai ser declarado vencedor servo bom e fiel não é verdade mas o vencedor ele é um vencedor hoje ele vence hoje e hoje ele vive a experiência da vitória em Cristo no Espírito no poder de Deus na verdade do Evangelho é uma experiência no Senhor por isso ele diz, porque a nossa luta, há uma luta espiritual travada, contra as trevas, porque quer falar, ó, a nossa luta não é contra a sangue nem contra a carne. As pessoas estão lutando contra os outros, né, uns contra os outros. Luta contra o patrão, luta contra os colegas de trabalho, luta contra os colegas da faculdade, luta contra o vizinho, luta contra o marido, contra a esposa, contra os filhos. Luta contra os irmãos uns contra os outros. E são lutas travadas, mas saiba, a nossa luta não, não são contra pessoas. Carne e sangue, pessoas. Mas a luta é contra quem? É contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso dominadores. domínio da mente, domínio do coração, influência na mente, influência no coração, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais, do mal, nas regiões celestes, os mãos estão entendendo isso aqui? A grande Babilônia se manifestando em forças, de maneira, né? manifestando forças espirituais, influência na mente, influência no coração, Influência no casamento, influência na família, influência no trabalho, influência no trânsito. Dificuldades, atrasos, indisposição em servir a Deus, cansaço físico, uma discussão no trânsito, uma proposta de emprego, uma melhora de salário, uma viagem proposta um passeio, um churrasco no domingo, coisas que podem estar te tirando você do foco do alvo, do objetivo maior e colocando você nas coisas da vida, ao curso do mundo, que é a vida. É aquele pão que o diabo ofereceu para Jesus lá no deserto da tentação. E temos que estar vigiando, né? Temos que ser sóbrios e sensatos para que a grande Babilônia não esteja nos afogando, nos submergindo com as suas forças e com as suas propostas. Está aqui, ó. Porque a nossa luta não é contra sangue nem contra carne, não é uma luta pessoal de um contra o outro. Mas é uma luta no âmbito espiritual, contra principados, potestades, dominadores desse mundo tenebroso, contra forças espirituais do mal. Contra a grande Babilônia, que é o espírito luciferino, o espírito de oposição a Deus. É um espírito que, pelo menos inconscientemente, nos faz, é, nos coloca em oposição a Deus. Pelo menos inconscientemente, sendo bem misericordioso, né? Às vezes nós nos opomos a Deus de maneira inconsciente. Estamos querendo nos opor a Deus. Eu vou me opor a Deus. Eu não quero Deus. Eu não quero Jesus. Eu não quero a Igreja. Eu não quero os irmãos. Eu não quero a verdade. Não é assim que funcionam as coisas. Mas de maneira muito sutil, nós somos tirados do foco. A nossa visão é ofuscada. O nosso coração, a nossa visão espiritual, ela é obscurecida por meio da vida, por meio das coisas. Por meio dos, da nossa experiência como seres humanos. Está aqui, versículo 13. Portanto, tomai toda a armadura de Deus. Queridos, olhem para mim por um momento. Portanto, tomai toda a armadura de Deus. Há uma maneira de se se proteger das forças espirituais, porque como eu disse aqui no início, não é um lugar aqui ou ali, sai daqui, vai para ali que está tudo resolvido, não é isso? Ainda que seja, né? Ainda que o catolicismo, o sistema do, uh, católico possa, né? Ali a grande maioria, se manifestar religiosamente ali, sim, é um lugar, é pragmático, sim, mas sobretudo são forças espirituais. E quando nós falamos de forças espirituais do mal temos que estar claro de que Deus nos propicia um refúgio. Tomai toda a armadura de Deus é a solução, é o escape. E o interessante é que é, é a armadura de Deus. Não são as armaduras de Deus. Uma armadura para o Adriano, Adriano. Uma armadura para o Tiago, outra armadura para a irmã Rose. Outra armadura pastor Fernando, e cada um pega a sua armadura, vai ver a sua vida, vai cuidar para lá, vai se virar para lá. Não. É a armadura. Sabe por que é a armadura no singular? Porque só tem um corpo. E um corpo não precisa de duas armaduras, pessoalmente, de uma armadura. Paulo fala de maneira metafórica aqui, mostrando que, assim como um soldado romano, ou um soldado grego, precisa de todas aquelas parafernálias, todas aqueles apetrechos para a guerra. Assim também nós na guerra espiritual precisamos de armas espirituais. Afinal de contas, a nossa, a, a nossa luta, ou as armas da nossa milícia não são carnais, são poderosas em Deus. Amém? Então é uma armadura para o corpo. E aqui temos um princípio muito importante. Por que, que você congrega? Ou para que que você congrega? Qual a importância do congregar? Ah, pastor, eu, con eu, eu congrego porque eu gosto tanto da igreja, dos hinos. Os achos tão bonitos, me sinto bem ali. As pregações maravilhosas, né? O povo assim é amável, o povo é acolhedor. Me sinto bem ali. O outro fala assim: eu, eu, eu congrego porque ah, não tem nada a fazer domingo mesmo, não tem nada, família, não tem ninguém aqui. Eu vou para lá, fico no culto ali com os irmãos, tá bom. Ou será que outros congregam porque o pastor disse que tem que congregar? Ou porque há uma necessidade extrema. E um único lugar de refúgio no meio desta batalha espiritual. Contra o mal, contra as trevas, contra o diabo e contra o nosso próprio coração. Então a armadura está no corpo, quer estar livre, quer estar guardado. Quer vencer essa luta contra o diabo e os seus exércitos do mal? Então esteja no corpo, esteja no meio da cristandade, esteja em comunhão com a igreja constantemente. Não tem outro jeito. Despreza a igreja? Despreza a armadura. Despreza a armadura? Está vulnerável no pântano do diabo. Aí vem um problema de casamento, aí vem os divórcios, aí vem problema com os filhos. Havia problema de adultério de pensamento do coração, maldade. Aí vem as fofocas. havia problema na família, na parentela. Há problema no trabalho, fraqueza, frieza, derrotas pessoais, espirituais, familiares, sociais. E a pessoa fala, pastor, é por mim que o diabo está furioso. Não, o diabo, eu sei que ele está furioso. Afinal de contas, o papel dele é destruir mesmo, e é se opor, e é influenciar. Mas, será que nós estamos vivendo, queridos? Nós temos que pensar nisso, eu preciso pensar nisso. Vivendo de maneira adequada, há uma armadura, a armadura do corpo, para que possais resistir no dia mal. Armadura e a proteção dessa armadura espiritual. Que é a comunhão do corpo. É para que você possa resistir no dia mal. Pense nisso. Resistir no dia mal. Pastor, qual é o dia mal? Já sei. Sexta-feira 13 é um dia mal. Mês de agosto. Dia de finado, dia para baixo, dia, dia, dia fúnebre. Qual é o dia mal? O que Jesus falou em Mateus capítulo 6, versículo 33 e 34, ali finalzinho daquele discurso dele? Basta o seu, a, a cada dia o seu próprio mal. Basta a cada dia o seu próprio mal. O mal está em, a cada dia. O mal está em todos os lugares, em todas as circunstâncias. O mal está no pensamento, no coração, nas vontades, nas emoções, nas decisões. Somente a graça do corpo, somente o poder que está na igreja, somente a armadura, a comunhão do corpo, a palavra, a adoração coletiva, a ministração coletiva, este vínculo de irmandade, de amor, de graça, de vida, é que vai nos livrar das forças espirituais do mal. Que estão comumente atuando em cada lugarzinho, em cada circunstância. E o texto continua. Parte B do versículo 13. Para que possais resistir no dia mau, e depois de ter vencido algumas circunstâncias. É isso? E depois de ter vencido algumas coisinhas. O quê? Tudo. Diga tudo. Queridos, o que é isso? Que vida é essa? Que realidade é essa? Que experiência é essa? Depois de ter vencido tudo? Já pensou nisso? Vencido o problema no casamento, vencido problemas financeiros, vencido problemas de fraqueza, de frieza, de coisas espirituais, vencido problemas de ataques, de calúnias, de difamações, de pressão. Psicológica, social, no trânsito, vencido tudo, as perturbações, as tentações, os pratos, as, as ofertas do inimigo, depois de ter vencido tudo, permanecer inabalável. Que coisa, coisa maravilhosa, coisa que gostariam de vencer tudo e permanecer inabalável no, na força do poder de Deus. É possível. É possível, a vida que nos foi ortogada por Cristo Jesus, a vida que foi dada a você, a vida que você recebeu quando você creu no Evangelho, é uma vida vitoriosa, é a vida de ressurreição de Cristo, é a vida indestrutível, é uma vida incriada, é a vida eterna, é o próprio Deus. Amém, queridos? E essa vida não está com cada um, a armadura não é para cada um, a vida está no corpo. Portanto, quando você lembrar que hoje tem reunião, não hesite. Está cansado? Fala, assim, Senhor, me dá graça, eu preciso. É uma questão de necessidade. Congregar é necessidade. Não é porque o pastor disse que tem que congregar. Não é porque você é obrigado a congregar. Não é porque. O que, é que os irmãos vão dizer? Não. É porque há uma necessidade espiritual nesta trajetória, nesta caminhada. Nós estamos numa caminhada desértica, em que muitas coisas acontecem e nós precisamos uns dos outros. Precisamos da armadura contra o mal. Amém, queridos. Depois de ter vencido tudo permanecer inabalável. Aí eu me lembro do Salmo 91, né? Salmo 91, um salmo bastante conhecido no meio cristão, né? Salmo 91. Salmo 91 é um salmo que traduz ali uma batalha espiritual muito grande, né? Seta que voa de dia, mortandade, morte de noite, inimigo de um lado, inimigo de outro, pedra de tropeço, serpentes, praga, peste, coisa horrível. Nós estamos num caldo de o Salmo 91 traduz um caldo de contradições e de dificuldades diversas, amém? Mas o salmista disse aquele que habita no esconderijo do Altíssimo ele descansa. Pastor, mas eu, aqui diz é uma guerra espiritual e na guerra ninguém descansa na guerra a gente se guerreia, sim. Mas é porque a guerra não é nossa. A guerra não é minha, não é sua. Do Senhor é a guerra. O combate é dele. O poder é dele. A vitória é dele. E a glória é para ele. Nós desfrutamos, nós descansamos no Senhor. É o que Jesus fazia ali naquele barquinho, no meio de uma tempestade, quase afundando. Todo mundo desesperado. E Jesus estava ali dormindo. Porque ele sabia, ele cria, ele tinha plena convicção das coisas. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, ele descansa. Mas quando o salmista escreveu essa palavra, o esconderijo do Altíssimo era o templo de Salomão, ou pelo menos o tabernáculo do deserto. Era onde o Altíssimo estava ali ó, escondido, enclausurado, oculto naquele tabernáculo. Seja no tabernáculo, naquele, naquele santíssimo lugar, seja do tabernáculo, seja do templo de Salomão. Era a casa de Deus, onde Deus estava oculto. Onde Deus habitava. Amém? Só que nós temos que transportar essa palavra para hoje. Aonde Deus habita hoje? Aonde Deus está oculto hoje? Qual é a habitação de Deus? Qual é o esconderijo do Altíssimo? Diga, sou eu. Você é um santuário de Deus. Nós somos a casa de Deus. E Deus habita em nós habita o nosso espírito. Portanto, habitar no esconderijo do Altíssimo é estar com Deus, é habitar em Deus. As pessoas pegam o Salmo 91 e rasgam a folha, e colocam na carteira para trazer bons fluidos, boa sorte. É? Outros usam como oração forte, abre o Salmo 91 na Bíblia, coloca na estante, fica toda empoeirada, queimada do sol, achando que o Salmo 91 é aberto ali vai trazer boa sorte para casa. Isso cristãos. Mas o Salmo 91, queridos, não é uma oração forte e nem é uma reza brava. São promessas espirituais para aqueles que habitam em Deus. Para aqueles que andam no Espírito, para aqueles que têm comunhão plena com a igreja, para aqueles que sabem que sem o Senhor não vão para lugar algum e não farão nada. E aí vem as promessas, né? Praga nenhuma chegará à sua tenda, nenhum mal te sucederá. Porque você disse: O Senhor é o meu refúgio, e você fez do Altíssimo a tua morada. Não há outra maneira. Não adianta fazer uma campanha. Não adianta pedir para o pastor fazer uma oração forte. O pastor faz uma oração por mim. Não, eu posso até orar. Os pastores podem até orar, mas uma oração não resolve a vida de ninguém. Amém, queridos? Por que você fez do Altíssimo a tua morada? E aqui está uma coisa interessante, né? Deus habita onde? Diga em mim. Você habita em Deus? Deus habita em você. Você habita em Deus. Aqui está todo o diferencial. O inimigo vai cair de um lado, inimigo de outro, peste, morte, perturbações, perturbação na família, porque a perturbação ela vai vir a qualquer momento. O dia mau é, é, é o mau é todo dia. Mas precisamos vencer tudo e permanecermos inabaláveis. Essa é a, a proposta. Essa é a vida cristã autêntica e vencedora. Estar em Deus, estar na igreja, porque Deus está na igreja. Não adianta querer Deus e, separar, e se ficar separado dos irmãos. Não, Deus está na igreja. A igreja está em Deus. É o novo homem. É uma unidade espiritual. Portanto, vencer a grande Babilônia é vencer o diabo, é vencer principados e potestades. É vencer os dominadores do estímulo tenebroso É vencer as forças espirituais do mal Que hoje atuam no nosso coração Diga-se de passagem Porque se as forças espirituais do mal estivessem ali na esquina Eu nem passava por lá, eu passava por aqui ó. Vocês não? As forças estão ali em Itaúatinga Sendo na pasta do relógio Aí eu passava lá pelo, sei lá, lá pelo parque da barragem Do outro lado, né? Mas não é assim, está aí, ó, no ar Nas coisas, nas circunstâncias no coração, no pensamento, nas decisões, na disposição do dia a dia. Esse é o problema. Coisa interessante, nós estamos dentro de Deus e Deus está em nós. E a Grande Babilônia está dentro de nós, nós estamos dentro dela. já pensar nisso? Você está dentro de Deus e Deus está dentro de você. Amém. E o pecado, o mal está onde? Dentro de nós. E nós? Dentro desse contexto de maldade do mundo. É, não ser batizado. batizado é ser inserido dentro dela. Nós nascemos dentro dela. Fomos batizados do espírito, nós nascemos dentro do espírito. É, mas batizar é ser colocado dentro de, ser inserido dentro, né? Batismo, ó, imergido dentro. E nós já nascemos dentro desse contexto, nascemos pecadores e dentro de um mundo pecaminoso. Essa é a diferença. Para ser batizado na grande Babilônia, tinha que nascido são, perfeito, antes da queda, e ser colocado dentro dela, de repente, num dado momento. Então, queridos, essa mensagem que eu estou compartilhando com os irmãos, ela serve primeiramente para mim e para todos nós. E entendermos que as coisas espirituais são muito sérias. E não podemos subestimar as coisas. Subestimar o, o diabo. Subestimar os seus ardis. As suas seduções. As suas ofertas. Porque ele é sutil, ele é sedutor. Como eu falei no início aqui. E ele vai te pegar numa coisa mais simples que tem no mundo. Então, precisamos refletir na nossa condição. Refletir na nossa experiência, refletir na nossa condição espiritual, nas nossas decisões. Porque o amanhã, ele começa hoje. A grande Babilônia vai cair. Caiu, caiu a grande Babilônia. Jesus vai destronar, vai acabar, vai desconfigurar, vai desmontar esse sistema. Mas esse sistema precisa ser desmontado hoje no nosso coração. A vitória ela começa hoje. Amém, queridos. E essa vitória está em Deus, só em Deus. E Deus está na igreja, está nos irmãos. Está no ambiente de comunhão, de graça. Está no relacionamento, no amor fraternal. Então, só existe uma maneira da Babilônia cair hoje. Está aqui. Sabemos da luta e sabemos da solução, do remédio, do refúgio. a ah, pastor, minha vida está tão tranquila, sabe? tão tranquila, assim, não estou passando por dificuldade. Salmo 91 não é para mim, não, porque eu não vejo seta de dia nem de noite. Eu não vejo peste, não vejo nada, meu casamento está uma maravilha. Cuidado, porque o mal, uma hora ele chega. Não foi isso que Davi falou ali? No Salmo 27. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei: Que eu possa morar todos os dias na casa do Senhor para contemplar a beleza da Sua santidade e meditar no seu templo. Isso aqui é, é, é similar ao Salmo 91. É compatível ao Salmo 91. É uma comunhão com Deus, é estar em Deus, é um relacionamento profundo com Deus. Uma coisa eu peço, só quero uma coisa. Eu quero estar em Deus. Mas, Davi, por que você só pede uma coisa e vai buscar isso aí a todo custo? Porque no dia da adversidade eu estarei oculto no seu pavilhão. No dia da adversidade. A adversidade sempre chega. E quando a adversidade vier, quando o mal vier, quando a influência vier, precisamos estar guardados em Deus em plena comunhão. Contemplando o Senhor, valorizando Deus, valorizando os seus irmãos, amando o Senhor, amando a igreja, amando a palavra de Deus, guardados na armadura de Deus. E deixa Deus fazer a obra como diz o mineiro lá, deixa o pau cair a folha. Não se preocupa com o diabo, não se preocupa com o mundo, não se preocupa com nada. Busque o Senhor, se apegue com Deus e você estará guardado, você e sua família, e a vitória ela é hoje, a Babilônia está caindo hoje. Amém, queridos? Babilônia vai estar caindo hoje. Quando ela cai lá, naquele grande dia em que Jesus se manifestar na sua segunda vinda, vai acontecer lá o que já ocorreu hoje, no dia a dia, e nós estaremos com o Senhor como vencedores, aprovados diante de Deus. Amém, queridos? Esse é o sentimento. Não foi muito teológico mas foi prático amém tenho certeza que para mim foi ótimo eu tô certeza que para cada um de nós ganhamos um pouquinho essa noite né em poder meditar medite na sua vida não atropela a vida cristã não não deixe as coisas pequenas passar não Valorize as coisas pequenas não quero muito grande não quero aquilo que é dimensional não mas a é valorizar as pequenas coisas a comunhão com Deus os cultos da igreja. Como você está aqui hoje, ouvindo a palavra, com o um irmão, Deus está falando, Deus ministra, você está fortalecido. Amém? Amém? E é nas pequenas coisas, nas pequenas reuniões, nas pequenas comunhão, comunhões, na oração, neste ambiente de, de comunhão, é que nós vamos avançando e vamos andando e vamos avançando até aquele grande dia. Amém, queridos? Amém. Jesus é o Senhor. Ah. o <tune>